Boa tarde, professora. Boa tarde. Aula de matemática, vocês vão colocar só o assunto, tá? Aí quem não vai precisar escrever mais nada? Vocês vão prestar atenção na explicação hoje, tá? Só no finalzinho que talvez vocês escrevam, tá bom? Então, matemática. Ei, professora. Júlia Rafaela está sumida. Alguém tem notícia dela? Professora, professora, qual a aula agora? Agora é matemática. Eba, adoro matemática. Matemática agora. Eu adoro matemática com tigas. Hoje é um assunto que, para alguns coleguinhas, é revisão. Para outros coleguinhas, é novidade. Então, eu falo, presta atenção, tá? Porque tem coleguinha que já sabe, tem coleguinha que vai aprender agora. Mas, de qualquer forma, é um assunto que a gente precisa prestar muita atenção. Porque a gente vai precisar dele no primeiro capítulo do livro novo. Então, nós temos que estar com ele, ó, fresquinho na cuca. Ok? Diga, Bernardo. Eu não tenho meu caderno, não. Misericórdia. Sem problema não, presta atenção na aula então, ok? Tá. Aí você vai arrumar o caderninho depois. Tá? Até uma folha aqui. Pode usar a sua folha. Mas, ó, hoje é muito importante assistir essa aula e depois, se for possível, assistir ela lá na escola web. Sabe por quê? Ela é o primeiro assunto... A gente vai precisar dela para entender o primeiro assunto do livro. Então, ela é muito importante. Tá bom? Então, vamos lá. Ó, eu só vou atender mãozinha levantada na medida do possível. Por quê? Porque senão a aula atrasa demais. Ok? Vamos lá no meu compartilhar tela. Ok, pode colocar aí, por favor, aula de matemática 11. Hoje é aula 11 de matemática. Aula 11 de matemática. A data de hoje é 24/2/2021. Ok? 24/2/2021. Tá? Eu vou falar, gente, sobre a aula, vou dar aula, e depois eu abro a câmera e a gente conversa mais. Essa aula vai ter continuidade amanhã, então a gente vai continuar falando do mesmo assunto. Se hoje o tempo não der para tirar as dúvidas, pode deixar que amanhã nós vamos falar de novo dessa aula, ok? Aí dá para tirar as dúvidas. Então, vamos lá. Nossa aula de hoje é sobre QP. Que QP? Quadro posicional, tá? Ele também é chamado de quadro valor de lugar, QVL. Mas hoje em dia se usa falar muito mais QP, tá bom? A maioria das pessoas falam quadro posicional, tá? E o QP, ele é muito tranquilo de aprender. Aliás, é uma matéria que eu amo de paixão na matemática, porque ele é muito legal. E ele vai nos ensinar aqui, ó, o valor, tá? De cada uma das classes do QP. Então, vamos devagar para a gente entender tudo? Vamos lá. Ó, vou pôr aqui no cantinho. Ah, não, vou vir cá para baixo, gente, que aí vocês me escutam e me veem.
Nós aprendemos o conteúdo referente a números. Então, número, todo mundo sabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, infinito. E nós utilizamos a memorização dos 10 primeiros. Por quê? Porque os 10 primeiros são os mais importantes. Eles servem para montar todos os outros. Então, é o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chegou no 9, os outros a gente monta. 1 com 0, 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3, não é isso? Para formar 11, 12, 13, 14. Então, assim, o grupo principal, as estrelas, é de 0 a 9. Ok? Mas aí, existe uma diferença na matemática quando a gente fala número e quando a gente fala algarismo, tá? É aí que tá o pulo do gato. Olha só, nós podemos chamar de números, tá? Ou de termos numéricos, ou algarismos. Todo número é formado por algarismos, ok? Então, olha só o que, que eu coloquei aqui, ó. O número 12, ele possui dois algarismos, que é o 1 e o 2. O 1 é um número, o 2 é outro número. Mas quando eu coloco junto, vai virar 12, ok? O número 236, 236, ele tem quantos algarismos? 3 algarismos, é o 2, o 3 e o 6, ok? Então, ele vai 3 algarismos, o 2, o 3 e o 6. Então, eu posso falar do número isolado e posso falar dos algarismos, porque quando os números são maiores, eles têm mais de um algarismo, ok? Prosseguindo. Suponha que o algarismo dos números 12, que eu acabei de falar, e 236, trocasse de lugar. Eles vão brincar de trocar de lugar agora. Então, o 12, ele vai mudar o 1 com o 2, vai virar o quê? 21. Ah, mas 12 é a mesma coisa que 21? Para e pensa. Se eu der 12 balas para o Elias e eu der 21 balas lá para o Bernardo, eles vão ganhar mesmo tanto? Nem pensar, né? Elias vai ganhar menos, que é 12, e o Bernardo vai encher o barrigão com 21. Então, pensa bem, não é a mesma coisa. Eu mudei só de lugar. O número é o mesmo? É, 1 continua sendo 1, 2 continua sendo 2. Mas o algarismo ficou diferente, certo? E olha o 236. Este, ele dá para fazer um monte de número. Eu posso fazer 3, 2, 6, que virou 326. O 623 e o 632. Olha só, o número é o mesmo? É 2 é 2, 3 é 3, 6 é 6. Mas se eu mudei ele de lugar, ele já virou algarismos diferentes, ok? É isso que eu quero que vocês entendam. A posição que o número está, o lugar que ele está. Olha, o 3 aqui, ele é totalmente diferente do 3 aqui, ok? Então, olha só, vou até pegar minha super caneta de vermelho. Ó, o 3 aqui é totalmente diferente do 3 aqui. E que é diferente do 3 aqui. Mas por que, professora? É tudo 3? Ah, porque ele está na posição diferente. Aqui ele está no meio, aqui ele está no início e aqui ele está no fim. É isso que nós vamos ver. Que diferença é essa? Por que, que ele fica diferente? Só de mudar de lugar? Ah, então nós vamos aprender isso agora. Olha só. Vamos caminhar. Bram, bram, bram. Borrachita, não preciso de você mais. Agora, próximo.
Observe que quando trocamos os algarismos de lugar, tanto no 12 quanto no 236, surgiram novos números. Você deve estar perguntando, por que que isso aconteceu? A resposta é porque é referente ao valor posicional. Ah, professora, que doideira é essa? Não, valor posicional é o valor da posição do lugar que o número está, ok? Se ele está no início, ele vale um tanto, se ele está no meio, ele vale um tanto, e se ele está no final, ele vale outro, tá bom? Então, olha só o que, que esse povo inventou para gente. Vou mostrar para vocês. Para saber o valor posicional do número, a gente vai usar o QP, que é o quadro posicional. Olha só, tem tudo a ver. Valor posicional, quadro posicional. Posicional, posição. A posição em que ele está, o lugar em que ele está, ok? Esse quadro eu tenho nas unidades simples. Eu tenho a primeira ordem que chama unidade simples, que vale 1. Qualquer palitinho aqui, ó, vai valer 1. Mas se eu for para a casa do vizinho aqui para dezena, um palitinho na dezena vai valer 10 palitinhos da unidade. Por quê? É o que eu falei ontem. Na unidade só cabe até 9. Deu 10, opa, explodiu. Eu tenho que levar ele para cá, para a casa das dezenas. Então, uma dezena vale 10 unidades, ok? Mas e se eu tiver 10 dezenas? Opa, a casa explode de novo, né? Aí eu vou para centena. Aí, um palitinho na casa da centena vale uma dezena, ok? Então, olha só. Um palitinho aqui é unidade, um aqui é dezena e um aqui é centena. Por quê? Porque um palitinho, se eu recolher 10 palitinhos que tem 10 unidades, 10 vezes 10, 100. Opa, pulei para centena. Por isso o nome, centena. Então, um palitinho aqui equivale a 100. Equivale a 100 o quê? Unidades. E 10 dezenas, ok? Então, olha só, aqui é unidade, aqui é dezena e aqui é centena. Guardando aí no cabeção, unidade 1, dezena 10, centena 100, ok? Então, vamos lá, continuando. Agora eu vou mostrar para vocês a diferença. Olha só. Se eu colocar o número 12 aqui, ó, pego meu lápis, cadê meu lápis? OK, peguei. Se eu colocar o 2 aqui, ele tá onde? Nas unidades. Então eu tô falando de duas unidades. Mais um 1 aqui. Opa. Um aqui vale 10 unidades, porque ele está na dezena. Então, uma dezena mais duas unidades, eu vou ter 12, ok? Ah, mas agora eu mudei de lugar? Olha o valor posicional. O 2 agora veio para dezena e o 1 foi para unidade. Vou trocar aqui para vocês entenderem. O 2 agora na dezena vai valer quanto? Duas dezenas. 10 com 10, 20. E o 1 aqui passou a valer o quê? Uma unidade. Então, eu tenho 20 e 1. Ok? Ah, vamos ver um número grandão agora? Vamos lá. Deixa eu pegar a minha outra caneta. Agora eu pus o 3 aqui na unidade. Então vai valer só 3 unidades. 1, 2, 3. O 6 aqui tá na dezena. Ele vai valer 6 dezenas.
É 10 com 10 com 10 com 10 com 10 com 10. 6 dezenas. Então, na verdade, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ah, então esse 6 na dezena vale 60 unidades, né? É como se eu tivesse pegado 6 palitos da unidade e levei para a dezena. 10 palitos da unidade, eu peguei 10 palitinhos da unidade e virou uma dezena. Depois, de novo, eu fiz isso 6 vezes. Aí virou 6 dezenas. Mas tem um 2 aqui. Quando eu coloquei o 6 aqui, eu já tinha 2 aqui. Que 2 é esse? 2 centenas. É porque eu fiz 2 grupinhos de dezena, certo? Cada uma com 10 e levei para cá, centena. Virou 100. Então, aqui vale 200, certo? Então, 263. Mudei de lugar. O 3 da unidade foi para centena agora. Ixi, deixa eu fazer uma mudança aqui. Esse 3 da unidade veio parar aqui, ó, na centena. Ele vai valer o mesmo tanto? Nem pensar. Porque aqui ele só vale 3 unidades. Aqui ele vai valer 3 centenas. Então, ele passa a valer 300, né? O 2 da centena virou dezena. Passa a valer 20. E o 6 da dezena passa a valer unidade. Só 6 palitinhos. Ok? Então, percebe que quando eu mudo os números de lugar, vai mudar o valor desse número? Um 2 aqui é totalmente diferente daqui, que é totalmente diferente daqui. Ok? Então, é isso que eu estou querendo mostrar para vocês. Deixa eu ver aqui só um pouquinho, gente, porque tá chamando aqui. Ok, então vamos lá. Ok até aí? Ok. Borrachita, preciso de você. Vamos lá. Pagar minha borrachita para eu poder ir pro outro, né? Prontinho. Agora, nós vamos ver mais uma coisa. Então, vamos agora comparar o 12 com o 21. Nessa comparação, isso foi o que eu falei no quadro passado. Serão ressaltadas as suas semelhanças e diferenças. Então, se eu comparar o número 12 com o número 21, aqui eu só estou explicando em forma de texto aquilo que eu expliquei nesse quadro aqui agora, ó. Lembra que eu expliquei aqui circulando? Eu estou explicando aqui agora em forma de texto, tá? Olha só. O valor posicional que eu quero que vocês prestem atenção. O 12, o algarismo 2 está nas unidades e o algarismo 1 está na dezena. Isso significa uma dezena mais duas unidades. 12. Uma dezena com duas unidades vai ser a mesma coisa que 10 unidades, que 10 unidades forma uma dezena, com duas unidades, que vai dar 12. Mas se for o número 21, inverti ele. Nesse caso, eu vou ter duas dezenas com uma unidade. Então, eu vou ter 20 unidades, que duas dezenas é igual a 20 unidades, mais uma unidade. Então, eu vou ter 21. Ok? Então, aqui eu só expliquei, porque vai ter gente que vai assistir essa aula depois. Então, eu expliquei o mesmo que eu expliquei aqui no quadro em cima, tá bom? Então, vamos lá. Lembrando do nosso material dourado, né? Quem já teve aula comigo
viu que existe o material dourado. O material dourado, gente, ele mostra pra gente o seguinte. Olha só. Eu tenho esse aqui, piquititim, tá vendo? Ó, deixa eu voltar lá pra cima pra ver se vocês me veem melhor. Aqui, ó. Esse pequenininho aqui, ó. Esse pequenininho aqui, ó. É um cubinho. Ele vale uma unidade, tá? Olha aqui ele escrito. Ó o cubinho aqui. Vale uma unidade. Uma unidade, tá vendo? Essa barrinha... O que aconteceu com essa barrinha? Essa barrinha aqui é o seguinte. Eu ajuntei 10 desse e formei a barrinha. E eu fui pondo um, outro, tá vendo? Então, 10 cubinhos desse, ó, juntos deu uma barrinha. Então, aqui eu tenho uma unidade e aqui eu tenho o quê? 10 unidades ou uma dezena, ok? 10 unidades ou uma dezena, tá? E agora eu vou juntar 10 barrinhas. 10. E aí eu vou ter isso aqui, ó. Vou ter essa placa. Que sabe quantos quadradinhos tem aqui? 100. 100 quadradinhos tem aqui. Tá vendo? Então, olha só. Uma unidade... Uma dezena e uma centena. É o que está desenhado aqui para vocês. Ó. Um cubinho, uma unidade. Uma barra, uma dezena. Uma placa, uma centena. Ok? Então, é isso que eu escrevi aqui para vocês. Para vocês entenderem. E isso aí vai ter que gravar. Caio, não precisa copiar agora, eu vou mandar o registro depois para vocês, ok, amor? Então, vamos lá. Eu tenho uma unidade, uma dezena e uma centena. Então, centena é como se eu juntasse 10 desse. E dezena é como se eu juntasse 10 do cubinho. Ok? Vamos lá. Vamos continuar com esse negócio aqui. Agora, tranquilo. Toda vez que dois números com algarismos iguais em posições diferentes, eles têm valores distintos. Isso é valor diferente. Por quê? Você vai saber responder, né? Eu coloquei aqui agora, toda vez que alguém te perguntar por que que dois números com algarismos iguais, como no caso do 1 e do 2, em posições diferentes, que eu virei para o 2 e o 1, tem valor diferente? Ah, por causa do valor posicional. O valor que ele ocupa lá no quadro posicional. Ok? Então, vamos lá. Vamos fazer um exemplo para a gente aprender. Vamos lá. Ordem das unidades, que é o meu cubinho. Ordem das dezenas, que é o meu, minha barrinha. E ordem das centenas, que é a minha placa. 100, ok? Tá aqui, ó. Primeira, segunda e terceira ordem, ok? Eu vou representar o número 3. Por que que esse zero tá aqui, professora? Porque ele é um zero à esquerda. Ó, tem inclusive um ditado popular que fala assim, isso aí é um zero à esquerda. Zero à esquerda é porque ele não tem valor, tá? O zero na matemática, ele só tem valor do lado direito. Do lado esquerdo, ele não tem valor, não. Então, se eu colocar zero aqui, é a mesma coisa que colocar nada. Mas e o 3? Ah, o 3 eu vou pôr aqui, ó. 1,
dois, três. Representei o 3. Aqui não ficou nada, porque é zero. Centena nem existe. E eu só pus aqui 3 unidades, ok? Agora, eu vou pegar um número de 2 algarismos. O 5 está na unidade. Então, eu tenho que pôr aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Certinho? 5 unidades. Mas e o 2? Ah, o 2 é dezena. E como que eu leio 2 aqui? É aqui é 10 com mais 10, que vai ser igual a 20. Então, eu tenho 20 e 5. 20 e 5. Duas dezenas é a mesma coisa que um grupo de 10 unidades com outro grupo de 10 unidades. Certo? Então, eu tenho 20 e 5. E agora? Vamos lá, que eu quero mudar aqui. Bram, bram, mudei. Eu tenho 3. Esse aqui está na ordem das unidades. Então, eu vou pular. 1, 2. Esse aqui está na ordem das dezenas. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4. 4 dezenas é 10 com 10 com 10 com 10. Então, é 40, não é? Olha, 10 com 10 com 10 com 10. 40. E aqui eu tenho 3 centenas. Então, eu vou pôr 1, 2, 3. Esses 3 palitinhos aqui, cada um vale 100. Porque ele está onde? Na centena. Então, ele é 100 mais 100 e mais 100. Virou o quê? 300. Então, como eu faço a leitura desse algarismo? 342. Esse aqui, 25. E esse aqui, 3. Ok? Beleza? Último slide, vamos lá. Borrachita, amiga. Vamos lá, que eu tenho que apagar, porque senão vai para o outro slide e fica tudo rabiscado, gente. Aí não fica legal não, que confunde a gente. Aí agora, pensa bem. Nós, então, aprendemos unidade, dezena, centena, que é aquilo que eu desenhei para vocês lá naquele QP do quadro branco, lembra? Pois é. Beijos. Beijos de esmaga bochecha, ok? Então, vamos lá. Voltamos na tela para tirar dúvidas, ok? Luca, qual a sua dúvida? Pergunta sobre a matéria. Qual que é, Luca? Professor, deixa eu tentar aqui. Sabe a máquina da, que eu estava falando lá do... Você colocou os pauzinhos? Então, tipo, o que que era aquele negócio lá que tava em cima, bem em cima, assim, sabe aqueles quadradinhos? Quadrado. Quer dizer, você... Não tô entendendo a sua pergunta, Luca. Ah, então pode deixar. Você tá falando do último desenho? É isso? Vou voltar lá, você me mostra, tá? Você tá falando desse aqui? Unidade, dezena, centena. Primeira ordem, segunda ordem, terceira ordem. É isso? É, Luca, me responde.
Ah, então beleza, entendido, né? Joia. Deixa eu voltar lá para os nossos amigos. Elias, diga-me. É que eu tenho duas coisas para falar. É, tem para casa de matemática? Não. É, e também a segunda coisa é que eu inventei uma brincadeirinha, tipo, a unidade são várias pessoas. É uma dezena, é uma mulher grávida que tem 10 pessoas na barriga. Aí vai Ih, Mari! Aí a centena é uma mulher grávida que tem 10 que tem 100 filhos dentro da barriga. Jesus! Mas boa ideia você teve, viu, amor? Boa ideia você teve. Vamos lá, Alexia, meu amor, diga. Professora, fala mais alto, amor. Oi, amor. Tá, vou esperar. Pode falar, Alex. Você já tinha desativado, Alex, o coisa. Professora, aqui, eu... Nossa, eu esqueci. Então tá bom, vamos correr aqui, ó. Maria Luísa. Ô, professora, sabe quando era no começo da aula você falou que a Gia estava sumida? Eu tenho que conversar com ela. Como é que é? Eu falo com ela. Eu tenho o WhatsApp dela. Ah, então manda pra ela. Eu falo com ela. Professora, tá sentindo falta de você. Tá. Um beijo. Bernardão, fala aí para nós. A aula tá sendo muito legal. Muito obrigada, amor. Eu espero que vocês consigam entender bem. Caio, diga, amore. Amorzinho, Caio. Oi, Caio. Oi, Caio. Parece que o Caio não está conseguindo. Então, vamos passar para outro aqui. Quem está aqui na câmera? É Eliane Nascimento? É Luca? Não é? Eu sou novo, professora. Ah, qual o seu nome, amor? Arthur Marques Nascimento. Como é que é? Arthur Marques Nascimento. Arthur, eu tô aqui procurando, você tem dias, rapaz? Você tava sumido, Arthur? Que bom te... Eu não estava conseguindo entrar na aula, professora. Ah, que bom. Agora você já consegue. Então, eu te espero aqui no mesmo bate-horário e bate-local, ok? Tá. Seja bem-vindo. Gostei de ver você aqui. Eu já estava preocupada porque eu tenho 3 Arthur esse ano e estava faltando você. Ok? Beijão. Alexia, que agora a Alexia voltou porque ela deve ter lembrado o que, que ela ia perguntar. É, professora, se você colocar um número menor na frente, sempre vai ser um número menor. Se colocar um maior na frente, sempre vai ser um número maior.
Na frente, menor, maior. Eu tô... Aí você tem que prestar atenção se você está colocando o número à sua direita ou à sua esquerda. Quanto mais à sua direita, o número menor. Quanto mais à sua esquerda, o número maior. Não é isso que você quis dizer? Não. Se você não colocar um número maior na frente, sempre vai ser um número maior. Ah, entendi. É isso mesmo. Isso mesmo. Porque, por exemplo, ele na unidade ele é só 3 e o 3 na dezena é 30. Não é isso? Ah, garota esperta. Beleza. Caio, amor, consegue falar agora? Cadê o Caio? Professora. Oi, amor. Tô te ouvindo. Eu fiquei em dúvida naquela penúltimo slide. No penúltimo slide? Tá, eu volto pra você. Se não der pra voltar na aula de hoje, eu volto na aula de amanhã. Pode ser? Sim. Porque o Zoom vai cair. Então, nós vamos fazer o seguinte, eu vou pôr essa aula lá na Escola Web para você assistir e amanhã a gente volta aqui e explica de novo esse pedacinho, pode ser? Sim. Combinado, Caio, não deixa eu esquecer não, você me lembra. É, tem um outro aqui, Vitor Hugo, amor, diga. Essa é a revisão para a prova, porque eu entro atrasado. Essa é revisão de unidade, dezena, centena, que é o quadro posicional, ok? Porque no início do nosso livro do terceiro ano, vai chegar uma casa nova. Aí vocês vão ver como é que vai ficar diferente, ok? Luquita, diga, porque minha aula vai cair e eu não quero cair sem mandar beijo. Ô, professora, Agora vai ter um intervalo, depois vai ter outra aula. Agora é intervalo, hora de fazer xixi, hora de fazer lanche. Vai ter depois. Né? De esticar as canelas, andar um tiquinho. Ô, professora, sabe no computador lá do meu avô? Não tem o nome da mamãe, eu tô no computador da minha tia. Aí eu vou colocar no computador aqui da mamãe. Tá bom, tá bom. Beleza. Agora, ó, vocês vão sair de intervalo, 2h30 na hora. Duas e meia? A gente volta com aula de ética, que tá legal. A que horas que volta a aula? Aula de ética, 3 horas. 3 horas da manhã? 3 horas agora, aula de ética. Então, hora de esticar as canelas, ok? Pensei que era 3 horas da manhã. Tá doido, menino? 15 horas, certo pra você? Beijão, com Deus. Tchau, professora. Tchau, tchau.